YouTube, beleza? Hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer uma fogueira aí, muito fácil, muito show. E galera, bora lá que eu vou ensinar vocês rapidão. Primeiro, vocês vão precisar de uma tocha. Vocês coloquem a tocha igual eu fiz aqui e peguem um barco. Vocês podem escolher qualquer barco. Eu recomendo vocês a fazer no criativo, porque fica até melhor para vocês colocar um barco aí e facilita para vocês. Vocês coloquem, gire, coloque mais um, vai girando e vai colocando, igual eu tô fazendo aqui, galera. Muito prático, muito fácil. Ó, já ultrapassei até a aranha, fiquei maior do que ela. Ó, galera, que foda. Essa fogueira aqui também foi falar pra vocês colocar no quintal atrás, vai fazer uma festa. Fica foda aí com seus amigos. E acompanha outro vídeo aí onde eu fiz um canhão de redstone, muito foda. E galera, eu quero que chegue pistão logo, que aí eu vou fazer uma escada rolante. Fica muito da hora. Aí galera, vocês podem ver como é que ficou a fogueira aí. Agora vocês decoram ela do jeito que vocês quiserem. Eu gosto de decorar assim, ó. Como é que ficou muito pequeno. Vocês abrem um espacinho e façam assim. Vou fazer aqui rapidão só pra vocês verem. Aí galera, vocês podem ver, tá foda. Vocês peguem uma laje e como se fosse uns bancos, galera. E galera, não se esquece de se inscrever no meu canal. E vocês mandem mensagem aí nos vídeos que vocês quiserem aí. Se tiverem dúvida de alguma coisa, é só falar aí que eu faço, galera. Vocês podem ver, ficou massa a fogueira. E coloquem o que vocês quiserem aí pra ficar massa, complementar mais. Fica bem legal, bem da hora. Olha, pra mim a fogueira tá boa. Se vocês tiverem ideias aí, comente aí com o pessoal pra ficar massa, galera. E é isso aí, não esqueçam de se inscrever aí no meu canal. E vai ter vídeo, todo dia tem vídeo, galera. Eu coloquei só 2 vídeos, esse é o segundo vídeo que eu vou colocar. E vão aí me ajudando pra me chegar a 100 inscritos até o final do ano, galera. Pro ano que vem, nós investir mais aí no meu canal. Falou, galera. Beleza? Tchau.